nada, não é nada que se parece com um laboratório. Então essas relações de existência hoje, de capacidade de produção automática, agora, já imediata, público, eu não sei se Farmanguinho seja. A fosfetanolamina hoje vale quanto? Estava falando assim, a fosfetanolamina é lenda. Não, não é. Quanto que vale hoje? Quanto que é a oferta hoje de dinheiro? Quanto que está valendo hoje? É, 2 anos de salário de 15 milhões de dólares, mais os custos de investimento oferecidos já por capital estrangeiro. Isso é fato. Tá bom? Então hoje, se nós tivéssemos interesse de pegar aqui o grupo e vender, isso é pedido por eles. Não somos filantropos, nem temos a intenção de saber a produção imediata disso. Então isso é fato, isso também ocorre. Tá bom? Então, outra coisa, outra situação. Como que está a pesquisa da fosfetanolamina no Brasil? Não está. Como que funciona hoje? Eu posso falar porque eles não podem me demitir. O professor Salvador, ele não pode falar, porque se ele falar, eles vão falar que ele está fazendo lobby, que ele está falando isso. Eu não falo por ele. Ele é um técnico sem telefone, ele fica enfiado no escurinho na sala dele, onde que nem o celular dele pega. Produzindo fosfetanolamina no sábado, no domingo, para toda a cápsula que cada paciente recebe, sai pelas mãos dele. E sou eu que fabrico a fosfetanolamina dentro da USP para vocês. Então, o que eu tenho a dizer é que eu também não vou deixar de fazer fosfetanolamina. Nós ainda estamos produzindo, tem as liminares de outros estados, 500 pessoas por mês no máximo. Tá? Então, nós ainda estamos com a produção. Mas nós temos aquele problema que nós não conseguimos fazer mais do que um limite do nosso laboratório. Então, a gente consegue fazer para 400. Então a USP chegou para mim e proibiu dizer em público que a fosfetanolamina tem ação anticancerígena. Por quê? Porque eu estaria fazendo apologia às liminares. A universidade perdeu a grande chance dela. Ela podia se revelar no mundo científico como uma instituição que estaria desenvolvendo um trabalho inédito e que poderia melhorar muita coisa.